Duo estin. O que quer dizer isto? Lembra, temos aqui a primeira fase folicular com estímulo, fez a captação, conseguimos os óvulos e estes óvulos vão crescer durante essa fase lútea. Mas o que acontece se eu faço o seguinte? Eu continuo a estimulação, como o Dr. Quan ele explicou, mantenho uma estimulação durante a segunda fase também. E essa estimulação, no protocolo de Quan, ela era com aquela mínima estimulação, mas já descrevendo que nessa fase não conseguimos aproveitar tanto os hormônios naturais, pelo qual é feito um número maior de injeções. Aproveitamos a primeira fase folicular, esperamos esses folículos crescerem, fazemos a captação e poucos dias depois continuamos estimulando para aproveitar aqueles folículos que continuamente vêm aparecendo, só que não cresceram na primeira fase e vão crescer nos segundos 15 dias de estimulação. Esse protocolo se chama Duo-Estim e inicialmente se chamava protocolo Xangai. O Xangai porque é onde foi descrito esse médico onde ele trabalha.